Os serviços de inteligência dos Estados Unidos chegaram à conclusão de que o novo coronavírus tem origem na China, mas não foi criado pelo homem ou modificado geneticamente. O anúncio foi feito nesta quinta-feira. Os serviços de inteligência ainda buscam determinar se a epidemia começou por um contato com animais infectados ou se foi o resultado de um acidente de laboratório em Wuhan, cidade chinesa onde surgiu a pandemia. A declaração veio depois que o presidente dos Estados Unidos, Donald Trump, sugeriu na segunda-feira que poderia pedir uma indenização por danos à China. Há relatos de que o presidente teria encarregado espiões americanos de descobrir mais sobre as origens do vírus, a princípio atribuído a um mercado de Wuhan que vende animais exóticos. Mas agora acredita-se que ele possa ter vindo de um laboratório de pesquisa de vírus nas proximidades. A ideia de que o vírus tenha sido criado pelo homem circulou desde que a epidemia eclodiu na China em dezembro e janeiro. Não há evidências que apoiem essa teoria e os cientistas dizem que não há indicação na composição genética do vírus de que ele tenha sido manipulado em laboratório.